Ronaldo e Adenilson por aqui. E vamos lá, engenheiro. Vamos aprender um pouco. Datum vertical ou altimétrico. O que é? Para que serve? Como que funciona a rede altimétrica? A altimetria. Uma última aula para nós encerrarmos, né? Com chave de ouro. E vamos lá, engenheiro, vamos aprender um pouco. Ó, passei a filmar da tela do computador aqui. Lembrando que, conforme eu sempre falo, este vídeo ele é um resumo do artigo do blog. Eu possuo o maior blog de engenharia de agrimensura do Brasil. São mais de 900 artigos. Entre eles, Datum Vertical, também conhecido como Datum Altimétrico. Um artigo simplesmente definitivo sobre este tema. Leia ele. O link está aqui na descrição do vídeo. Você quer aprender mais a respeito? Livro A Bíblia do Agrimensor, o livro de topografia mais completo do Brasil. 577 páginas. Isso mesmo, você não está sonhando. São 577 páginas de conteúdo. Um livro simplesmente épico. O link também está aqui na descrição do vídeo. Sem mais delongas, vamos lá, vamos aprender um pouco. Professor Adenilson, o que é um datum vertical ou altimétrico? Bem simples. É a superfície formada pelo nível médio dos mares, definida através de um madégrafo. Eu escrevi errado aqui, não é madeógrafo, é madégrafo. Estável, a partir de longos períodos de observação. Com isso, se define a altitude zero. Altitude esta que vai servir de base, né, para a altitude ortométrica. Ó, cuide a imagem aqui. Nós temos o madégrafo e temos o mar. Daí, no local do país onde as águas são mais estáveis, é utilizado, né, este local, no caso, para a definição da altitude ortométrica. No Brasil, no caso, né, em Imbituba, em Santa Catarina. A partir da definição desta altitude, da escolha, né, do madégrafo, porque, por exemplo, no litoral brasileiro nós temos vários madégrafos. Daí definiu-se a não. É em Imbituba que o nível médio dos mares é mais calmo, que o mar varia menos. Daí loca-se um marco, né, um RN, uma referência de nível, perto do madégrafo. E a partir deste marco, deste RN, é feita a implantação da rede altimétrica de alta precisão. Alta precisão, quatro casas depois da vírgula. É datum este, né? Cria-se, ou seja, o datum vertical, o datum altimétrico, que vai servir de base para a prestação de serviços diversos. Por exemplo, hidrelétricas, linhas de alta tensão, estradas, né, rodovias, no caso, ferrovias, gasodutos, oleodutos, enfim, obras de engenharia diversas. Olha aqui, né? Nós temos algumas fotos. É para deixar esta aula mais deliciosa. Ó, o madégrafo lá em Bituba.
uma foto geral, né, da sala do Madégafo. E aqui o Madégafo é com a agulha e ele, né, fazendo as devidas medições, as anotações no caso. É neste papel aqui que também deve ter um nome especial. Daí mais uma foto da régua e cuide aqui, o RN4X. Cara, veja que legal, hein? Ó, daí nós temos aqui o RN e aqui uma fotinho que eu coloquei com um esquema, né? Para você entender como que funciona. Existe o RN e existe a régua, né? Daí é colocado um nível aqui, hein? E ele faz a leitura da régua lá no Madégafo. E a leitura, né, do RN aqui, desta outra régua. Com isso, se define a altitude do marco de partida do RN, digamos, zero. E aqui, zero não, né? Um, que aqui no Brasil é chamado de RN4X. No caso, a altitude de 8 metros é com 63, 62 centímetros. Lembre-se, alta precisão, quatro casas depois da vírgula. Daí, a partir deste RN, é feito isso aqui, a implantação das redes altimétricas, aonde que em rodovias, em ferrovias, a cada 2 ou 3 quilômetros é implantado um RN, que pode ser um marco ou pode ser uma plaquinha encostada no calçamento, enfim, no concreto. Dentro das cidades, em pontos notáveis, nós também vamos ter RNs. Por exemplo, perto da prefeitura, perto da igreja, na praça, em outros monumentos notáveis, em algumas cidades também nas rotatórias. Que legal, hein? Muito interessante, não? Pergunta, você gostou deste vídeo? Curtiu? Então dá o seu joinha, diga gostei, não gostei e compartilhe este vídeo com aquele seu amigo querido. Ah, também deixe o seu comentário aqui embaixo. Que dúvidas que você possui sobre este tema? É isso, engenheiro. Um beijão bem lá no fundo do seu coração. Gratidão, gratidão mesmo do fundo do meu coração por você ter assistido a este vídeo. E nós nos vemos amanhã na nossa próxima videoaula. Até mais.